rapaziada, beleza? Aqui é o Iverson, né? Novamente, da garagem do Bistronda, né? E como vocês podem estar vendo lá no fundo lá, ó, não sei se vai dar pra ver. Tá vendo que o projetinho tá alto, né? Meio que frechou a traseira. Então, tá tendo novidade nova aí no canal, como vocês vão ver agora aí nas imagens. Então, a gente tá colocando duas de 18, tá na caixa do Turrégua. Por enquanto, porque eu não tenho caixa nenhuma pra pôr esse som, né? Tá com os mesmos médios, as mesmas cornetas, só mudou só os graves, né? A gente vai estar fazendo um projetinho aí pra pôr ela invertida, mais 2 médios, vai ficar 4 médios e vai ficar mais 4 cornetas. Vai ficar 4 cornetas ao tudo e 4 Twitter, 4 de cada, entendeu? 4 de cada vai estar. E vai estar mudando aí um módulo, colocando um módulo a mais para as cornetas. Nós vai estar dando uma mexida no som aí, fazendo um projetinho novo, um projetinho mais bonitinho, mais organizado. Vamos fazer agora na calma, sem ter pressa nenhuma, que a gente quer fazer o projeto. A gente vai deixar o sonzinho legal. Enquanto eu vou estar mostrando o som tocando aí, só que ele não tá 100% bom assim pra mim, ele não tá regulado, não tá do jeito que eu quero. Vai estar do jeito que eu quero quando eu fizer a caixa tudo bonitinho, na litragem certa, né? Pra eles, aí vai estar bom, vai estar tudo certinho, bonitinho. Enquanto não vai estar com a litragem, não vai estar no esquema certo que eu quero, entendeu, pessoal? Por enquanto vai estar assim. E a gente vai estar mexendo no som aqui agora. Vou estar mostrando pra vocês, vou estar ligando ele pra vocês verem agora, bonitinho, como ele vai ficar. Olá, galera! Aqui quem está falando é o esqueleto, a mente mais poderosa de todo o planeta. E quero lhe informar que a partir de agora, você não vai conseguir ficar parado. Tudo pronto? Agora vamos testar os graves. Eu falei os graves. Ai, para, seu maluco. Desse jeito vai quebrar a estrutura do clube. Passa os médios aí, seu idiota. Mercedes, o melhor do som automotivo. Esse forrozinho só faltou uma gata aqui do meu lado. Enfim, passa os agudos. Verificando a estrutura. Tudo ok. Então bota música pra essas gatas dançarem. 1, 2, 3, direita, vai. YouTube Play. Pancadão. Direita. Tem que ser até o chão.